Bom dia, Pesqueira. Estamos em frente à Prefeitura Municipal de Pesqueira com um grupo de professoras aqui que estão fazendo a reivindicação do concurso que fizeram em 2008. Então está todo esse pessoal aqui unido na luta ainda, na justiça, o processo. Nós vamos falar agora com a professora Mana, que vai explicar melhor isso aqui, esse diálogo que eles querem ter com o prefeito Balde Mimoso aqui em Pesqueira, na Praça da Rosa. Aí, minha amiga Mana, conta essa história, esclarece aí pro povo de Pesqueira, que assunto é esse? Um concurso foi feito em 2008, sei lá, e agora que vocês estão aqui na frente da prefeitura mais uma vez, porque eu já participo desses eventos de vocês há muitos anos, e eu queria ver vocês trabalhando. Como é que é esse negócio? Bom dia, Chico. Em relação ao nosso concurso, nós já estamos na luta há 13 anos e estamos aqui no diálogo para com o prefeito Baum, um diálogo pacífico, para reivindicar nossa vaga, que é nossa por direito, né? Já que estamos sabendo que tem muitos contratos e o TCU pediu que tivesse uma seleção simplificada. E não existe fazer uma seleção simplificada sabendo que temos nós para entrar, já que ganhamos em todas as instâncias, estamos só à espera do prefeito querer nos empossar. Então estamos aqui reivindicando nossa vaga e é um diálogo que nós queremos ter pacificamente. Saber o porquê que até agora ele ainda não se pronunciou em relação a nós. Queremos respostas. Vocês já tiveram algum diálogo com ele sobre esse assunto? Não, essa semana eu vim várias vezes tentar falar com ele, mas não consegui. Ele também estava viajando, não estava atendendo ao público. Mas com os outros prefeitos tiveram, aí tiveram vários, que recorrer à justiça. Vários, aí está rolando. Estamos com o processo na justiça e o processo está correndo normalmente. Saiu até ontem, e antes de ontem saiu movimentação do processo. Então, assim, é um diálogo que nós queremos ter. Pelo que eu entendi, o processo não foi julgado ainda. Vocês querem um diálogo para ver se resolve isso, já que a prefeitura está precisando de funcionários, não é isso? A prefeitura precisa dos professores. Os professores que estão concursados estão precisando também dos seus empregos. Entendi, entendi. Então chegou a hora de uma conciliação. Já que se vai pagar o piso salarial, né, já que vai pagar o piso salarial contratado, por que não chamar os efetivos e pagar o piso salarial, que é nosso por direito? Então, muito obrigado pelas suas palavras. Já foi julgado, nós já ganhamos nas três instâncias. Já? Já foi julgado. Dinheiro de Pesqueira já foi bloqueado várias vezes e a gente não sabe por quê, que ela sempre conseguiu desfazer. Já fizemos vários acordos, estamos aguardando e até hoje nenhum dos acordos foram cumpridos. Tá, como é seu nome? Cláudia. Cláudia. Pronto, como Cláudia explicou, o processo já está bem encaminhado, né, gente? Vocês estão até animadas para assumir já, né? Vamos assumir esse negócio. São quantas, professora, ao todo? Quantas ao todo? Ao todo são 103. 103? 103. E sabemos aqui que tem uma maioria, as né? As vagas existem. E as vagas existem, que são mais de 400 vagas. Então... mas assim, a justiça também tem falhado aí, não? Sim. Porque, assim, uma multa para a prefeitura, uma obrigação, um alvará, vamos botar o pessoal. Nunca aconteceu isso? Já. Já? Já, sim. Tudo isso já aconteceu. Tudo isso aconteceu. Então vocês ainda têm esperança? Em várias gestões ou só na de Maria José? Não, já outras gestões anteriores. Vem desde a da época da prefeita Cleide. Então, muito obrigado a vocês. Coisa, vale ressaltar que o concurso foi chamado, não foi em ordem sequencial. Nós estamos aqui lutando, porque pessoas que passaram em cento e pouco, entrou pessoas que estavam 300 e tanto lá atrás. Então, houve o erro da justiça e houve erro também no município. Então vamos reparar o erro e vamos nos chamar. Exatamente. É demais, né? Vocês, muito obrigado. Na próxima a gente vai estar aqui novamente, se vocês não entrarem. Eu tô brincando. Tchau. Vamos à Rússia!